O Banco Bari lançou uma LCI interessante para quem quer fazer uma renda mensal. É a LCI Renda Mensal 3 anos, que rende 100% do CDI. Essa é uma das maiores rentabilidades de LCI encontradas hoje. Mas como será que funciona? Tem liquidez diária? Já rende desde o primeiro dia? Qual o valor mínimo? Vale a pena? Vou responder todas essas dúvidas e mostrar quais são as vantagens e desvantagens de investir nessa LCI. Então, se você ficou curioso para saber como funciona, não saia daí e fica comigo até o final desse vídeo. E antes de continuar, eu peço que você deixe o like no vídeo e considere se inscrever no canal, se gostar do conteúdo e ative o sininho para ficar sabendo sempre que um novo vídeo for lançado. Eu sou Daniel Medeiros e esse é o Pra Lá Que Eu Vou, o canal que fala de investimentos de maneira simples para que você aprenda a investir mesmo com pouco dinheiro. Pois muito bem, como funciona essa LCI do Banco Bari? Aliás, esse banco é confiável? O Banco Bari é um banco digital, a exemplo de tantos outros que surgiram nos últimos anos, e oferece produtos de renda fixa como CDBs e LCIs. Consultando o Banco Data, vemos que ele vem apresentando lucros nos últimos anos e tem bons índices de Basileia e imobilização. Além disso, LCI, que é letra de crédito imobiliário, assim como os CDBs, são garantidos pelo FGC, o Fundo Garantidor de Crédito, até o valor de R$ 250 mil reais. Agora que você já sabe que o banco, embora pouco conhecido, tem uma boa saúde financeira e também que esse investimento é seguro, vamos às características dessa LCI e descobrir se ela vale a pena ou não. Quanto ao rendimento, ela rende 100% do CDI, o que seria equivalente a 13,65% ao ano, com a Selic atual em 13,75%. Esse rendimento não é fixo. Se a Selic sobe, ela passa a render mais, e se cair, rende menos. A princípio, não parece um bom rendimento, uma vez que existem CDBs rendendo 110% do CDI com liquidez diária. Porém, LCI não cobre imposto de renda, ou seja, ela chega a render o equivalente a um CDB de 129% do CDI, o que a coloca bem à frente dos demais. O vencimento dessa LCI é de 3 anos, ou seja, até lá você fica com seu dinheiro investido e rendendo. E o investimento mínimo é de 30 mil reais. Um pouco elevado, mas é importante, já que a ideia é fazer uma renda mensal com o valor investido, que é o que a gente vai detalhar a partir de agora. Vou mostrar as peculiaridades dessa LCI. Ela rende desde o primeiro dia. Investiu hoje, amanhã já começa a render. Porém, ela não tem liquidez diária. Você não pode resgatar seu dinheiro antes do vencimento, antes de 3 anos. Ué, Daniel, se a LCI é para fazer uma renda mensal, então como faço para receber o dinheiro? É justamente essa a diferença dessa LCI. Sempre no dia do aniversário do seu investimento, ou seja, supondo que você investiu no dia 5, sempre no dia 5 de cada mês, você vai receber o que rendeu até ali. Vamos imaginar que você investiu o valor mínimo, 30 mil reais. No mês seguinte, você vai receber em sua conta 322 reais, que foi o rendimento nesse primeiro mês. E os 30 mil permanecem na conta rendendo. No mês seguinte, no dia 5, se a Selic ainda for a mesma, você vai receber o mesmo valor, R$ 322, e vai permanecer assim até o vencimento, depois de 3 anos, quando você vai receber exatamente 30 mil reais. Entendeu o funcionamento? Como você resgata os juros todo mês, é como se voltasse todo mês para o dia zero, e a gente vai receber sempre o rendimento do valor investido. E se eu não quiser resgatar o dinheiro em algum mês, para ele render mais, eu posso? Não pode. O resgate é feito automaticamente. Tá aí, se eu quiser reinvestir o dinheiro? Também não pode. O funcionamento é esse. De um mês, o rendimento é resgatado e o rendimento volta a ser em cima do valor inicial investido. Ah, e tem mais um problema oculto nesse investimento. Como o valor do rendimento vai ser o mesmo todos os meses, com o tempo, esse valor vai valer menos, pois teremos o efeito da inflação. Então, só para efeito de simulação, vamos considerar a Selic fixa em 13,75%. Nesse cenário, até o vencimento, com o investimento inicial de 30 mil reais,
teríamos um ganho de R$ 11.577 e receberíamos os R$ 30.000 de volta, um total de R$ 41.577. Caso fosse possível reinvestir o rendimento, ou se essa LCI fosse sem resgate mensal, nós teríamos o efeito dos juros compostos, rendendo durante todo o período em cima dos rendimentos mensais. Dessa forma, o rendimento nesse caso seria de R$ 14.038, quase R$ 2.500 a mais, e você teria um saldo final de R$ 44.308. Perceba a diferença? Por isso, antes de investir, você precisa entender qual o seu objetivo. É para renda mensal? Você vai precisar do dinheiro todos os meses? Então, essa LCI é para você. Mesmo sabendo que vai render menos. E ainda sofrerá os efeitos da inflação. Agora, se você sabe que não vai precisar do dinheiro nesse período, então você pode optar por uma opção sem liquidez diária, que rende até mais. No Daicoval, tem a opção rendendo 105% do CDI ou 12% se você optar por um pré-fixado. Finalmente, se você não precisa do dinheiro todos os meses, porém, eventualmente, pode precisar dele, as melhores opções seriam os CDBs de liquidez diária rendendo 110% do CDI encontrados no Daicoval, Sofisa e até mesmo no próprio Banco Bar. Ou ainda, a LCI do Banco Inter, que rende 93% do CDI, ou até 95% se você fizer parte de alguma comunidade. No caso dessa LCI do Banco Inter, ela não pode ser sacada nos primeiros 6 meses, mas depois pode ser sacada a qualquer momento ou ficar investida até o vencimento. No caso do CDB, que cobra imposto de renda, você pode sacar a qualquer tempo, mas caso não resgate até o vencimento, seu saldo seria de R$ 43.292, ainda maior que a LCI da renda mensal. Já no caso da LCI de 93% do Inter, seria de R$ 42.943. Então a resposta para essa LCI, se vale a pena ou não, vai depender de qual o seu objetivo. E eu gostaria de saber sua opinião. Para você, faz sentido essa LCI? Vale a pena? Compartilhe sua opinião conosco. E compartilhe esse vídeo com seus amigos. Isso ajuda a levar esse conteúdo para mais pessoas. E também me ajuda a crescer o nosso canal. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo e não esqueça de curtir, inscrever-se no canal, ativar o sininho e nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau, tchau.